Ho'oponopono, oração de socorro para tempos difíceis. Prática de purificação emocional e limpeza de memórias de dor. Paz e auxílio necessário para superar os desafios. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado
como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir
que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada.
Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão.
Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro
e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural, sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão
por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito.
Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior.
Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito.
Me perdoe, eu te amo, sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural.
sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada,
purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assumo a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural. Sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divino Criador, limpa em mim as memórias negativas que contribuem para essa situação continuar se arrastando. Assuma a responsabilidade pelas sombras que carrego e decido entregá-las à luz. Peço perdão a mim por permitir que o desespero nuble minha visão. Peço perdão por esquecer da força que habita em meu interior. Que toda angústia de origem ancestral seja transmutada, purificada e libertada. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Recebo esse momento de aprendizado como um ponto de virada. Abro meu espírito para receber o socorro e o amparo que necessito. Reconheço a paz como meu estado natural.
sabendo que a solução para cada problema já existe e que no momento certo ela se apresenta. Permito que a calma se manifeste em meu coração. Que as portas do auxílio se abram em minha vida. Sigo com fé e certeza desse desfecho. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.